بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال الله عز وجل كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به الصوم جنة وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يسخب فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك للصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح وإذا لقي ربه فرح بصومه أو كما قال عليه الصلاة والسلام والحديث أخرجه الشيخان. Caros irmãos, mencionando a última parte do hadith que vínhamos citando, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam deixou alguns conselhos para o sahabi que lhe questionou. Portanto, o último ponto que o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou foi jejuar o mês de Ramadan. Nós mencionamos algum aspecto relacionado com o jejum do Ramadan. Nós falamos que Allah subhanahu wa ta'ala fala da sua prescrição no Coran: Kutiba alaykum as-siyam kama kutiba lil ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah prescreveu para nós o jejum, assim como foi prescrito para o povo que antecedeu a nós, para que possamos alcançar o temor a Allah subhanahu wa ta'ala, e fomos de forma detalhada, né, relacionada ao temor. Allah subhanahu wa ta'ala diz: são poucos dias. Estamos aqui a falar do jejum de Ramadan. São poucos dias, como o hadith, o profeta sallallahu alaihi mencionou, o som ou tassuma Ramadan, jejuar o mês de Ramadan. Aqui temos dois aspectos: um é fazer jejum, outro é jejuar no mês de Ramadan. Jejuar no mês de Ramadan é obrigatório, enquanto outros jejuns, para além do jejum de Ramadan, não é obrigatório. Tem uma certa classificação, mas não obrigatório como é o jejum de Ramadan, porque Allah subhanahu wa ta'ala diz: فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمْ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ. Aquele que estiver presente no mês de Ramadan, que jejue. Mas Allah subhanahu wa ta'ala excepcionou: وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. E aquele que estiver doente ou estiver viajando, portanto, ele terá que repor o jejum, não é, quando melhorar ou quando terminar a sua viagem. Então, neste capítulo, tem vários aspectos também que precisamos de explanar. Como, por exemplo, as coisas que quebram o jejum, kafara, kadó. Nós sabemos que quando nós quebramos o nosso jejum propositadamente, o Sharia tem uma penalização. Mas quando nós quebramos o jejum de forma involuntária, a penalização é outra. E alguns aspectos que ocorrem conosco dia a dia, que nós ficamos na dúvida: será que o meu jejum quebrou ou não quebrou? Portanto, nós iremos, inshallah, mais uma aula, mencionamos isso de forma bem resumida, mas os pontos básicos que possam nos guiar nesses dias que nós estamos a fazer o jejum. Portanto, hoje vamos falar mais uma vez da virtude de jejum, já que o hadith que o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou para o sahabi, não é, é de jejuar o mês de Ramadan. Falando deste mesmo jejum, o valor do jejum, não é, a relevância do jejum, a posição do jejum perante Allah subhanahu wa ta'ala é muito alta. Se nós formos ver, se formos analisar, vamos encontrar que de facto Allah colocou esta ação num patamar muito elevado. Hadith de Abu Huraira radiallahu anhu, ele diz que o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: Allah subhanahu wa ta'ala disse: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام. Todas as ações do filho de Adam são para ele, para o filho de Adam, com exceção do jejum. فإنه لي وأنا أجزي به. Porque o jejum é para mim e eu irei recompensar, irei retribuir por este jejum. Vamos falar parte por parte deste hadith. Qual é a ação que nós não fazemos para Allah? Todas as ações, todo o ibada, tudo o que fazemos de bom, o nosso propósito é agradar a Allah. Se nós fazemos com outro propósito, além disso, Allah subhanahu wa ta'ala distancia-se, Allah não aceita. Toda ação que nós fazemos e tensionamos naquela ação agradar Allah e fulano, Allah subhanahu wa ta'ala sai daquela ação. Não é? O hadith Qudsi também menciona isso. Não é? O hadith fala claramente, Allah diz: taraktuhu wa shirka. Mas se você associa numa ação junto a Allah, quer
fazer para Allah e fazer para uma outra pessoa, Allah diz, eu saio disso. Eu não aceito parceria com ninguém. Então, taraktuhu ashirka, deixo ele com aquilo que ele associou e eu não entro. Portanto, nós fazemos todas as ações para Allah, mas Allah não quer nenhuma parceria naquilo que nós fazemos para Ele. Porque Allah é independente, Allah é o poderoso, absoluto. Portanto, não quer nenhuma dessas coisas. Mas nós fazemos para agradar Allah. Pronto, vamos deixar esta outra parte. Salat que nós fazemos, zakat que damos, hajj que fazemos, ordenar a prática do bem, impedir a prática do mal, tudo isso nós fazemos para o agrado de Allah subhanahu wa ta'ala. Porque Allah aqui só falou do jejum. Todas as ações são para o filho de Adam, com exceção do jejum. Todas as ações são para o filho de Adam, em termos de recompensa. Esta ação fazemos para Allah, a recompensa irá voltar. E Allah subhanahu wa ta'ala falou das recompensas de tudo que nós fazemos. Fazer salat em jama'ah ganha o salat, a recompensa é multiplicada 25 a 27 vezes mais. Não é como se tivesse feito 25 a 27 vezes mais. Allah subhanahu wa ta'ala diz, aqueles que gastam pela causa de Allah, right? Allah subhanahu wa ta'ala multiplica a 10 vezes. Ou Allah pode multiplicar a 700 vezes. O Allah yudhaifu liman yasha pode multiplicar ainda muito mais além disso. Temos aqui os números que Allah subhanahu wa ta'ala fala da recompensa, com exceção do jejum. Aqui os ulamais dizem porque se trata de uma ação nobre, que é uma ação que nós fazemos com toda a sinceridade para Allah subhanahu wa ta'ala. Por qualquer outra ação, há hipótese de nós fazermos para mostrar às outras pessoas, alarde. Queremos que as pessoas vejam o que nós estamos a fazer. Não é? Vai para o masjid, você, eu tenho que ir para o masjid, senão a pessoa dizer que eu não vou ao masjid há muito tempo. As pessoas têm que me ver lá para o masjid. Não é? Vão dizer que há muito tempo eu não estou a ir para o masjid. Há esta hipótese, há hipótese, não é o caso das pessoas, mas há esta hipótese. Qualquer outra ação, damos a caridade de forma aberta, as pessoas vão dever, pelo menos que eu dou. Não é? Tua intenção é limpa, está a fazer para Allah, mas há hipótese de outra pessoa também pensar que não, aquele está a fazer para mostrar. O jejum não tem esta hipótese. Não há hipótese, a não ser que você diga que está de jejum. Mesmo dizendo, você pode estar a mentir. Portanto, você faz, é a única ação que somente você e Allah sabem se de facto você está de jejum ou não. Portanto, este é o motivo, né, de Allah subhanahu wa ta'ala, que os ulamais mencionam, este é um dos motivos. Outros motivos, né, outros ulamais explicam que o jejum é uma das ações que ninguém, todos aqueles que adoram outras divindades, além de Allah, adoram de várias formas. Fazem imagem, estão aí a adorar imagem. Tem um animal, adoram aquele animal. Tem uma estátua, adoram aquele animal, aquela estátua, fazendo sajda, prostrando, fazendo várias formas de adoração. Nenhum faz jejum para a estátua. Né? O Lama explica. Esta não é a forma que outras pessoas adoravam as suas divindades com jejum. Portanto, o jejum somente fazemos para Allah subhanahu wa ta'ala. Né? Este é o outro motivo. O terceiro motivo, como eu mais menciono, que no dia de Qiyamah nós teremos que pagar as transgressões, as irregularidades, as maldades que nós fizemos a outras pessoas com as nossas boas ações. Um dos sábios que é desta opinião é Sufyan bin Uyayna. Tudo isso nós teremos que pagar. Né? Deveu alguém, bateu, insultou, falou mal, caluniou. Todas essas coisas nós teremos que pagar no dia de Qiyamah e iremos pagar com as nossas boas ações. Se as boas ações nós tivermos e acabarem, os pecados das pessoas serão colocados sobre nossa conta. Então, esses álimes dizem, com exceção do jejum, não será tirado de nós. O salat será tirado. Você insultou alguém. Portanto, este insulto equivale, por exemplo, a 5 salates teus válidos. Ou a 20 salates válidos. Porque os inválidos não são contados. Né? Você fez salat toda a vida, mas talvez deve ter 200 salates, só aceite. E por uma irregularidade, você tem que pagar 80 por uma pessoa, por um insulto. Não é? Por ter enganado alguém, por ter falado mal, tem que pagar uns 80 salates. Restou com quanto? Você trouxe quantos salates? 200. Hã? 120. Outro, você tem que pagar ele 119 salates. Não é? Porque você acusou-lhe publicamente. Tem que pagar 119. Você tinha restado 120 salates. Restou um salate. Esse salate nem sequer chega para você entrar no Jannah, porque o teu pecado já é muito. As ações serão pesadas.
Né? E depois tem uma fila enorme de pessoas que você lesou. O profeta disse: Atadruna manil muflis. Vocês conhecem quem é o falido? O falido declarou falência. Os sahaba responderam: aquele que não tem dinheiro, profeta. Mala dirham lahu wa la mata. Não tem mola, não tem grana, não tem nada, não tem nada. O profeta disse: o meu umma, o falido não é este. O falido é aquele que virá no dia de Qiyama com muitas boas ações. Muitas boas ações. Mas a condição dele é triste, lamentável. Shata mahada, dorba hada, safakada mahada, akalamala hada. Tudo isso ele fez. Bateu este, insultou este, falou mal deste, consumiu os bens deste de forma ilícita. Não é? Tudo aquilo. Então, o profeta diz: فَيُؤْخَذُ مِنْ حَسَنَاتِ. Será levado às boas ações dele e vai ter que pagar. Quando acabar as boas ações, porque você não fez muita coisa, o salat que você fazia era inválido porque não fazia bem. Estamos aqui toda hora a dizer: temos que fazer bem o salat. Se for despachado, Allah não aceita. Por isso é que estou a contar um número reduzido, porque talvez você fazia em jamah. Não, é? Não tem hipótese, talvez, daquela pressa toda que você faz, rucu, tudo, as corridas. Então, tudo será dado a outras pessoas. Mas já acabou. Então, será levado. Você ainda tem pessoas que deve. Será levado as más ações dessas pessoas, colocado na sua conta e será lançado no fogo do inferno. Essa é a finalidade. Então, este grupo da Alim, este terceiro que nós aqui mencionamos, disse: as boas ações todas serão levadas. Jejum, não. Porque o jejum é somente para Allah. Porque o hadith aqui diz: Illa sawm wa ana ajzibi. Com exceção do jejum, eu irei retribuir, né, pelo jejum que ele faz. Portanto, vamos pelo menos fazer bem este jejum. Se for esta explanação aqui deste grupo da Alim, pelo menos nós temos uma mínima garantia de ter algumas recompensa apresentada por Allah subhanahu wa ta'ala. Mas temos que ter em conta, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: Kam min sa'im laysa lahu min siyamihi illa dhama. Muitos fazem jejum, nada ganham do jejum deles, senão sede, fome. É o que ganha. Por quê? Porque no jejum, ele não deixa daquelas maldades todas. Que o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: Man lam yada qawla azur, falaysa lillahi, wal amala bihi, falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharaba. Aquele que não se abster da falsidade, da mentira, de tudo que se relaciona a isso, Allah não vê nenhuma necessidade dele abandonar a sua comida e a sua bebida. Portanto, está a passar fome, jejum que é bom, não está a fazer. Então, ele não vai fazer parte desses que o jejum não será retirado. Porque o jejum dele não teve relevância, não foi aceito. Portanto, o hadith Qudsi ainda diz: O siyamu junnah. O jejum é um escudo protetor do pecado. Quando alguém está de jejum, ele tem um escudo, não é, contra o pecado. Quando alguém estiver de jejum, não fala obscenidade, não fala coisas feias, não fica envolvido neste tipo de conversa. Nem fica aí a gritar de um lado para o outro com assuntos de jahiliya. Ele não faz. Então, ele está completamente protegido por causa do jejum. Agora vamos analisar se o nosso jejum de facto é assim. Se nós fazemos jejum desta forma, estamos de jejum, então o que nós temos a fazer? Não vamos comer sim, não vamos beber essas coisas todas, mas vamos lá falar as nossas coisas que não temos tempo em outro momento para falar. E fica envolvido neste todo tipo de conversa fútil. É? Quando está de jejum, não faz essas coisas todas, não é? Não fala coisas obscenas e nem sequer fica aí a discutir, não é? Gritando de um lado para o outro, falar de coisas de jahiliya. Até quando alguém insultar, ou quiser lutar, discutir contigo, o que você tem que dizer? Enemro un sa'im. Eu estou de jejum. Eu estou de jejum. Não vamos nos envolver neste assunto, portanto, ele é paciente. Man soma Ramadana imanan wa ihtisaba. Você jejuou o Ramadan com fé e esperança de recompensa de Allah. Aqui está alguém a te insultar, falar mal contigo, todas as coisas. A resposta tua qual é que é? Inimru un sa'im.
Eu estou de jejum. Esta é a resposta que temos de dar. وَالَّذِي نَفْسُ مُحَمَّدٍ بِيَدِهِ لَخَلُوفُ فَمِ الصَّائِمِ أَطْيَبُ إِنْدَ اللَّهِ مِنْ رِيحِ الْمِسْكِ. O profeta sallallahu alaihi wasallam menciona ainda aqui neste hadith: eu juro por aquele servo em cujas mãos, em aquele ser em cujas mãos está a vida de Muhammad, o cheiro que sai da boca do jejuador, a pessoa está de jejum, não comeu nada, portanto, da sua boca sai um cheiro, um cheiro desagradável. Isso é normal, acontece. Não é? É o que é normal. Allah subhanahu wa ta'ala gosta mais daquele cheiro. Gosta. Porque ele está a fazer por Allah. Allah gosta mais daquilo do que o cheiro, não é, de almisk. Lissaimi farhatan yafrahuma. Dois momentos que o jejuador terá e que lhe deixará completamente satisfeito. Ele fica completamente satisfeito. Idha aftara farih. Quando ele quebra o jejum, fica satisfeito, né? Porque Allah subhanahu wa ta'ala fez halal outra vez aquilo que havia lhe impedido. Havia impedido de comer, beber, atos sexuais, desde o romper da aurora até o ocaso do sol. Nós já vimos falado estes aspectos logo nas primeiras aulas. Ele fica satisfeito porque Allah já abriu as portas que lhe havia privado por um certo tempo. وَإِذَا لَقِيَ رَبَّهُ فَرِحَ بِصَوْمِهِ. E no dia que ele encontrar o seu Senhor, ficará satisfeito, não é, com o seu Senhor pela enorme recompensa que Allah subhanahu wa ta'ala irá lhe dar pelo jejum que ele fez. Não é? Vários momentos serão especiais para o jejuador, onde terá uma porta específica para o jejuador. E será chamado, será anunciado, onde estão os jejuadores. Os jejuadores irão se levantar e entrarão no Jannah por uma porta específica, Babu Rayyan, uma porta chamada Rayyan, que somente os jejuadores entrarão por esta porta. Depois de entrar, a porta irá se fechar, ninguém mais poderá entrar no Jannah através desta porta. Portanto, este hadith, mais uma vez, mostra-nos aqui a importância, a virtude, o mérito, não é, do jejum e daquilo que nós alcançamos quando nós cumprimos com esta obrigação de Allah subhanahu wa ta'ala. Na próxima lição, como disse, vamos mencionar esses detalhes, não é? Como Allah fala, quem estiver em viagem, quem estiver doente, quem quebrar o jejum, não é, de forma propositada ou de forma não propositada, não é? Quais são e tipos de jejum, a diferença no jejum obrigatório e jejum facultativo, quando se quebra, todos estes aspectos, inshallah, nós iremos abordar na próxima lição. Portanto, aproveitando o dia de hoje, sendo a sexta-feira, é um dia importante, não é? O melhor dia da semana, o dia mais virtuoso da semana. Allah subhanahu wa ta'ala fala no Coran acerca disso. O profeta sallallahu alaihi wa sallam menciona em vários ahadiths relacionados ao mérito do dia de Juma, irmos cedo para o masjid, tomarmos banho, caminharmos, não é? Escutarmos atentamente o khutbah e não fazemos nada fútil. O profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: aquele que fizer isso, ter, por cada passo que ele der para o Juma, para o masjid, terá recompensa de um ano de ibadah, por cada passo que der. Portanto, temos que aproveitar isso, cumprirmos com aqueles que são os sunnats todos no dia de Jumu'ah e também termos em conta, não é, o que o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse, não é, inna min afdali ayyamikum yawmul jumu'ah fa'akthiru alayya min as-salati fihi. O vosso melhor dia da semana, não é, é a sexta-feira, enviem muito salat e salam para mim. Saudações ao profeta sallallahu alaihi wa sallam. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, porque o vosso salat e salam me é apresentado. Portanto, era simplesmente para recordar aqui mais uma vez aos irmãos, não é, que o profeta sallallahu alaihi wa sallam fez um pedido ao seu umma e este pedido deve ser exercido na sexta-feira, não é, que nós temos de enviar salat e salam para o profeta sallallahu alaihi wa sallam, para além dos aspectos que nós mencionamos aqui relacionado ao dia de Juma. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a todos nós o tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.